As aparências enganam. Uma mulher de 81 anos, numa cadeira de rodas, foi presa no Aeroporto Internacional de Miami, acusada de tentar contrabandear 10 mil 10 tabletes de êxtase para os Estados Unidos. Stella Miquetti foi detida junto com o um namorado dela, Hans Hirsch, de 56 anos. Ele disse aos inspetores da alfândega que sabia que as pílulas estavam escondidas nas malas, mas pensou que, pensou que era um viagra. Os inspetores encontraram as pílulas ilegais que não eram viagra durante a inspeção de raio X nas bagagens de um voo saído de Londres. Eles esperaram para ver... Eles esperaram para ver quem buscaria e Se surpreenderam quando viram a velhinha e o chefe dos inspetores. traficantes hoje em dia estão mais espertos do que antigamente, estão recrutando pessoas que eles pensam que não seriam presas. A velhinha de 81 anos numa cadeira de rodas com o um namorado de 56 que disse que pensou que o Ecstasy fosse Viagra, foi presa. Uma boa noite, um bom fim de semana. <laughs>